Django, o Bastardo. Sam Lawes, morto em 13 de novembro de 1881. Que diabos? Poxa. Ei, Hawkins. Acorde. Acorde. Venha ver isso. Está se sentindo mal, é isso? Tem um cara aí com uma cruz com seu nome. A data é a de hoje. Você ouviu isso? Venha, já bebeu bastante. O cara está a fim de se pegar. Alguma coisa importante? Talvez você lhe diga. Está me procurando. Você é Sam Hawkins? Sou eu mesmo. E daí?
Então eu estou te procurando. O que acha de uma aposta? $100? Ótima ideia. Eu aposto no garoto. Ganhou, Rod. Aqui estão seus $100. Não consigo te vencer. Vamos, querida. Madame. Quando? Antes de ir embora, temos que arranjar uma data para acertar as nossas contas. É claro. Quando for do seu agrado. Talvez seja melhor resolvermos isso hoje à noite, se estiver em casa. Certo, Rod. Eu vou estar à sua espera. Ré! Aquele seu irmão nunca perde uma aposta, não é? Quanto cobra para fazer uma cruz? $1. Então faça uma. Com que data? A de hoje. E com que nome? Howard Ross. Ah, neste caso faço de graça. Isso cobre metade da hipoteca mais os juros. Pagarei o restante o ano que vem. Vai ficar surpreso quando souber quem eu vi hoje. Django. Hum?
Bonita. Realmente bonita. Espero que consiga fazer o pagamento em dia, Ross. Senhora. Que desgraçado. Tente esquecer dele. Você não acha que ele falou sério sobre o Jungle, acha? Não a menos que fosse um de seus pesadelos. Não trabalha até tarde. Fazendo as contas de quanto está rico, Howard. Você não estava brincando, Django. Muito prazer em vê-lo. Seu amigo também gostou. Sam Watkins. É. Eu fiquei sabendo. Quero te dizer uma coisa, Django. Não. Não diga nada. Não, escute, Django. Me deixa explicar. Não foi do jeito que está pensando. Eu não fiz nada. Django! Django! Cadê você? Ouça, Django! Django! Estou aqui, Howard. Espere um pouco. Ei! Onde você está? Django! Por favor, escute! Eu explico tudo. Escute. Precisem me ouvir. Não vá embora, Django. Por que você não me ouve? Não foi minha culpa. Eu não fiz nada.
Eu sou inocente, eu te juro! Inocente! Estou aqui, Howard. Estou te esperando. Chegou sua hora, Ross Howard. Você está morto. Você está morto. Me deixe em paz, Django. Você está morto. E quando foi isso? Foi na mesma noite, Sr. Murdoch. Deve ter sido logo depois que o senhor foi embora. Foi como aconteceu com Hawks. Tinha uma cruz com o nome dele e a data. É, então é isso mesmo. Foi ele mesmo. Tudo bem, obrigado. Aqui tem $5.000 para pagar o rebanho da senhora Howard. Talvez a viúva não queira vender o seu gado, Major. Não se preocupe, William. Ela vai vender, sim. Agora que o marido dela foi morto, a fazenda é um peso para ela. Não precisa pagar mais que $5 por cabeça. Tommy Brandt, me encontre 20 homens que não tenham medo de usar suas armas. Ah, mais uma coisa. Traga todos para Dirt Desert City o mais depressa possível. Eu me encontro com vocês lá. Tá certo, Sr. Murdoch. Está vendo? Por que não foi dormir? Com ele.
Você tem alguma queixa? Aquele seu irmão é louco. Louco. Eu não sei como pude me casar com ele. Sabe muitíssimo bem por que se casou com ele, minha querida. Porque você é uma vagabundazinha gananciosa que faz qualquer negócio por dinheiro. E não se esqueça que meu irmão e eu viemos de uma das melhores famílias de todo o país. Isso é verdade. E eu não vejo a hora em que todos descubram que você e seu irmão são na verdade. Isso me faz lembrar do resto do nosso negócio. Você me prometeu dinheiro em troca do casamento. Pessoal? Oi, garotas. O velho papai William está aqui de volta. O rapaz que vocês adoram beijar muito. Ei, chefe, espere um pouco. A viúva vai ver o rebanho? Não, aquela mulher idiota. Eu acho que ela quer que a gente faça uma proposta melhor, porque ela diz que tem que pensar no caso. Oi, como você está bonita. Não, não no champanhe. Ele foi trazido do leste por um amigo muito querido. É pra mim, eu imagino. Quanto tempo a viúva quer para pensar? Eu espero que ela leve todo o tempo do mundo. Bem, eu acho que a gente pode jogar mais uma rodada, não é? Olha o que eu trouxe para você, meu anjo. Oh, obrigada. Eu tenho vontade de te comer. Cuidado, devagar. E tem uma garrafa de champanhe também. Ah, está bem, querido. Então por que não abre enquanto eu vou me trocar? Bem. Mas não demore. Obrigado. Muita consideração a sua oferecer um drink bem gelado. Muito bom. Não vai beber? Isso não tem valor para você. A viúva Howard vendeu o gado dela. Não tem que se preocupar, eu deixo metade do dinheiro. E a outra metade? Diga ao seu chefe que eu trago comigo amanhã. Espere um pouco, forasteiro, por favor. Quem é você, afinal? O diabo, vindo do inferno. Terá muita sorte se não me encontrar de novo. Parado aí, forasteiro. Podem deixar, eu cuido disso. Agora vire-se. Acabam de me contar uma história muito engraçada sobre você. É, muito engraçada. Parece que gosta de gastar dólares e fez isso com o dinheiro dele. Este aqui?
É melhor que devolva logo, forasteiro. Não tente nada. Não tem chance alguma. Apenas devolva isso em silêncio. Eu já te disse, William, o que vou fazer com o resto do dinheiro. Eu disse que iria entregá-lo. O que foi, Brett? Por que tanta pressa? Aqui estão $1.000 por conta, Roland. Quero que você e seus homens façam um servicinho para mim. São $1.000 por cabeça. Eu te espero amanhã em Desert City. Bem, rapazes, ouviram isso? Tem $1.000 para cada um à nossa espera.
Rod Murdoch, aquela víbora. Que cavalheiro que ele é. Tá certo que ele me deu o dinheiro que me devia. Depois me deixou sozinha com estes 5 assassinos de aluguel. Ei, espere aí! Do jeito que o Murdoch saiu chispando daqui, era de se esperar que o diabo estivesse atrás dele. Esses coiotes roubaram todo o meu dinheiro. Parece que eu tive sorte. Ei! Django! Django, preciso do meu dinheiro! Espere um pouco! Esse dinheiro é meu. Eu quase morri sufocada. Teria morrido se você tivesse demorado mais um pouco. Você é esposa dele. Diluc Murdoch, não é? Ei, afinal, quem é aquele garoto? Aquele é o Luke Murdoch. Agora você sabe o que são bons modos. Vamos. Aquele cara está procurando encrenca. Escute, xerife, o senhor tem que fazer alguma coisa. Com certeza, nossas esposas têm medo de saírem sozinhas à luz do dia. Ele tem razão, xerife. A cidade está sendo controlada por um bando de assassinos. Esses rapazes não se comportam porque eles não têm medo do senhor xerife. Fora que todos eles têm o apoio do homem para quem vieram trabalhar, Murdoch. Ele diz que precisa de proteção. Diz que tem medo de ser assassinado. É para isso que temos um xerife. Ele não pode tomar a lei em suas próprias mãos só porque ele é o homem mais rico do território. Como prefeito dessa cidade, eu ordeno que você se livre desses bandidos. Se não, entregue seu emprego. Se eu fosse mais jovem, eu iria lhe ensinar bons modos. Livre-se dele. E não quero ninguém dando uma de engraçadinha. O que o seu irmão disse? Mas, senhor Luke, sabe o que ele disse? Eu quero saber quem matou aquele rapaz, senhor Murdoch. Xerife, o senhor disse alguma coisa? Sabe o que eu disse, Murdoch. E vai me responder. Porque aqui em Desert City eu represento a lei e a ordem. Ouviu isso? Agora ele claro que ele ouviu. É por que não me deixa em paz? Vai embora da cidade. Eu matei! A lei e a ordem acabaram!
Ande logo com a toalha. Não lute assim, Sr. Luke. Fique quieto. Fique parado. Seu idiota. Ele não fica parado. Só tem um jeito. Se puder ajudá-lo, vá lá. Como escapou dos meus homens? Seus homens, não é? Estão mortos. Nos deixem sozinhos. Não se preocupe, Luke. Eu vou cuidar de você. Bem, Desert City fica ainda umas 4 horas daqui. Prometi ao Brett que a gente chegaria lá o mais rápido possível. É um banco? Será que não entra nas suas cabeças? Dessa vez é um trabalho honesto. Ah, se é trabalho honesto, então por que chamou a gente? Vamos-nos. Vamos indo. Se ouvi direito, isso foi uma armadilha se fechando. Encontramos nosso jantar. Vamos. Ei, a gente não tem tempo para isso. Imbecis malucos. Cuidado para onde está indo. Pode ter outros. Lá está ele. Ah, fosse lá o que fosse, foi embora. Tá, vamos. Temos que ir embora. Por que a gente não pode procurar, hein? Seja lá o que fosse, perdeu um bocado de sangue. Por Deus! Não! Não! Não atire! Rod Murdock morreu em 17 de novembro. 17 de novembro. Mas isso é amanhã. Tenho que pôr minhas mãos no cara que fez isso. Temos que achá-lo, Brett. Poderia ter sido qualquer um de seus inimigos, Sr. Murdock. O senhor tem muitos.
Ninguém pediu a sua opinião. Trate de encontrá-lo. Mas como vou reconhecer ele? No momento em que vocês estiverem cara a cara, os dois, vai saber que ele é o homem. E os homens que você contratou já estão aqui? Faltam alguns que ainda não chegaram, mas chegarão o mais rápido possível. Ótimo. Essa cidade aqui não é nada amigável. O uísque. Mas o uísque é dos bons. Tem que ser, pelo que custa. Sim. Mais um aqui, por favor. Mais um uísque. Vamos, rapazes. O Sr. Murdock está numa enrascada. Tem um sujeito brincando. O último que fez brincadeira de mau gosto está morto. Então parece que a gente vai ter um pouco de diversão. Quem é ele? Eu não sei. Onde a gente o encontra? Eu não sei de nada. Só que anda fazendo umas cruzes de madeira. Com nomes e datas nelas, como se fosse uma espécie de túmulo. Vamos, revistem todas as casas, lojas e estábulos. Qualquer lugar que achem que ele possa estar escondido, certo? Vamos. Ei, forasteiro. Maneje uma pistola. Claro. Que acha de ganhar 1000 pratas? Não. Por que não? Se não se importa, gostaria de terminar o meu jogo. Venham vocês dois. Terminar o jogo? Não, isso aqui não são lascas, é feno comum. Ele não fez a cruz aqui, pode acreditar. Tem muita sorte, moço. Faça suas malas e dê-o fora. Por quê? Aqui é a minha casa. Andando. Você tem 1 hora para sair da cidade. Não. Não. Essas não. Essas não. Tem que sair da cidade. Eu saio. Eu saio. Eu saio, sim, eu saio. Não vai a festa alguma. Não precisa de todas essas coisas. A gente só quer que fique longe por alguns dias. Vamos, ande! Depressa. Não está pensando em criar casa, está? Clay, não. São só uns poucos dias. Vamos, ande!
Por que está fazendo todo mundo sair da cidade? A troco do quê? Fica mais fácil de dar um fim nele. Acha que pode reconhecê-lo? Se for o que estava no seu rancho, claro que eu reconheço, mas está redondamente enganado esperando que ele caia numa cilada tão ingênua assim. Eu acho que ele vai decepcionar você. É o que nós vamos ver. No momento, tenho 20 homens comigo. E outros estão chegando. I'm afraid he has no chance. A gente se afastou demais da cidade. Não vamos achar nada. Vamos voltar. Ei, uma casa. Talvez a gente se meta numa encrenca. É o que eu acho. Não tenho medo. Não devia pensar assim. A única coisa que penso é conseguir um monte disto aqui.
Meus homens estão dando cobertura à cidade toda. Se ele estiver aqui, ele não escapa. Tenha certeza disso, Sr. Murdock. Será que posso mesmo? Até agora ele fez exatamente o que quis. Esses homens que você contratou para me proteger e não cuidam nem de si mesmos. Fique de olhos abertos, Brett. E se ele tiver um cúmplice? Brett. Haverá uma recompensa para o homem que o pegar. Mas por que ele está atrás de você? O grande Murdock, fugindo de uma sombra misteriosa. Acho melhor você sair daqui. Contrato é contrato. Sem falar que eu não quero perder o melhor da festa. Alida, onde é que esse vai? Ah, deixa eu ver. Vai descobrir que com um pouco de paciência, todas as peças se encaixam. E então é o fim do jogo. O que foi isso? Ouvi alguma coisa. Está começando a me deixar nervoso. Você sabe o que aconteceu com os caras que estavam com o mexicano? Ele apareceu assim sem mais. Surgiu do nada. Marinha. Onde foi que você encontrou essa garrafa, afinal? Eu não vejo nenhuma há meses. Lá na fazenda. Não vá beber tudo sozinho, hein? Eu não vou beber uma gota dele. Se quiser algum, peça para os Yankees. Vão dar um monte para nós se a gente deixar que eles passem. Olha só o que faltava.
Ei, Django, vai estragar seus olhos lendo desse jeito. Olha o que minha patrulha achou. Ei, deve fazer uns 6 meses que não tomo um gole de uísque. Que tal a gente tomar uns tragos, hein? Eu bem que ia gostar, Django. Só que os garotos acham que devemos dá-lo aos oficiais. Oficiais? É. Não poderemos ser acusados de falta de generosidade. Vamos. Capitão Howard, senhor. Major Murdoch. Que engraçado. Onde eles estão? Desertaram. Nos deixaram. Foram embora. Eu não entendo. Por que fizeram isso? O que você acha? Quem está na vigilância? Collins. Collins. Ele estava de plantão. Onde se meteu? Está lá. Ei, Collins. A faca do Major Murdoch. São traidores. Mas por quê? Por quê? Avise os homens. Evas. Evas. Responda. Estamos sendo atacados. É uma emboscada. É uma emboscada. Protejam-se. Rápido! Estamos sendo atacados! Depressa! Se alguém sobreviver. Não se preocupe, Tenente. Eu garanto que ninguém vai sobreviver.
Eu estou aqui. Todo mundo acha que você é uma espécie de fantasma. Mas eu sei que é um homem de verdade. E se descobrirem que eles estão certos? Eu me arrisco. Quem está em casa? Só está o Luke. Fora ele, a gente está sozinho. Os homens estão todos na cidade. Não está com medo? Eu não tenho medo de você. Eu te mostro onde está o dinheiro, se você me ajudar a fugir. Já disse que não estou interessado em dinheiro. Mas não se compra nada com ódio. Major Murdock. Eu levei quase 13 anos para achar o senhor. Major Murdock. Para lhe entregar este uísque. Você se lembra de um soldado chamado Evans? Um soldado corajoso. Todos eram soldados corajosos no nosso regimento, bons rapazes. Eles acreditavam em obedecer aos oficiais. Em deixar tudo o que tinham para lutar pelo seu país. E eles morreram felizes porque nunca souberam da verdade. Que foram desertados, vendidos pelos seus próprios superiores, que ficaram do lado olhando a matança. Eles nunca souberam da verdade. Eles morreram pensando que fosse por honra, lealdade. Eles não sabiam que você e seus amigos tinham vendido como um rebanho de gado. Mas agora você vai pagar, Murdock. Vai morrer devagar. Vai morrer mil mortes, como seus homens. E eu vou assistir você morrendo. Lentamente. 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 Dê uma olhada no estábulo de animais. Cuidado com surpresas. Ele vai fazer a gente ficar dando voltas aqui a noite toda. Acho que tem alguma coisa atrás dessa história. Acredito, sim. E não estou gostando nada. Se não fosse pelo que ele prometeu... Gostaria de dar uma boa olhada neste sujeito.
Eu me cansei de esperar sentado. Meu irmão sempre foi bom comigo e eu quero ajudar ele. Então procure não atrapalhar. Você me acha um imbecil para fazer alguma coisa, não? Mas eu não sou. Não sou louco. Posso ajudar igual aos outros. Eu andei pensando nessa coisa toda. E eu tenho um plano que eu acho que vai funcionar. Ah, isso é muito interessante. E qual é o seu plano? Eu estava pensando. Como será que ele é? E se a gente oferecesse um dinheiro para ele sumir daqui? Você não entende, Lucky. Não adianta tentar. É claro que adianta. Não é o jogo dele. Então faremos que seja o jogo dele. Isso só depende do tamanho da oferta. Caramba, não passou de um truque. Não há um homem vivo que recusaria tanto dinheiro. Eu vou levar isso tudo até a igreja e deixar lá. Você conta para o Django. Faça com que ele vá até lá. Diga para ele ir embora daqui. Sozinho. Não seja burro, Lucky. Ele não me quer. Vá com calma da próxima vez. Aquele era um dos nossos. A ganância é um pecado mortal. Boa noite, senhora Murdock. Boa noite, madame.
Não me importaria em saber por que tudo isso está acontecendo. Eu não acredito que seja um homem só. É, não faz sentido. Ei, vai lá! Mas... é um boneco? Por que ele fez isso? Adivinha. Se isso continuar acontecendo, eu vou sumir desta cidade. A gente está a salvo ficando juntos. Não acha, forasteiro? Certo, é a sua opinião. Juro que ele não vai se safar. Ei, Jack, vem aqui. Ele enganou o pessoal como se fosse um bando de crianças. O que a gente faz agora? Pegue o resto dos homens e vá atrás dele. Mas ache ele. Eu quero ele vivo. Você me entendeu? Graças a Deus. Você não pode continuar com isso. Vão acabar te achando. Escute, o Luke quer te pagar para que suma. Pegue o dinheiro e vá embora. Vá embora. Eu achei que era isso que você queria. Não agora. Não significa nada sozinha. Devia saber que não se pode confiar em uma mulher. Você é um demônio, Luke. Eu vou dar a sua arma para o meu irmão. Ele vai ficar muito contente com ela. Ele tem medo de você. Todos vão ficar com inveja de mim, não vão? Você é esperto, Luke. Um sujeito inteligente. Eu aposto que todo mundo se acha melhor que você. Mas não é verdade. É mais esperto que todos os sujeitos que seu irmão contratou. Mais inteligente que todos eles juntos. Eles se acham espertos, mas é de você que eu tenho medo. Eu tenho muito medo. Você me enganou com maior facilidade. Já chega! Cala essa boca! E não olha para mim. Não gosto da sua cara. Corra! Aquele homem não é sobrenatural. Ele é de carne e osso. Essa arma é dele. Olha, esse é o sangue dele. O sangue dele. O sangue dele, vocês entendem? Rápido, pessoal! Depressa! Venham pra cá, rápido! Eu acertei ele! Eu acertei ele! Eu garanto! Ele está ferido! Olhem, ele não é um fantasma. Vejam, esse é o sangue dele. Aqui, aqui na minha mão, olha só, ele não é um fantasma. Eu acertei ele. Vamos achar ele. Vamos, vamos,
Vamos todos! Vamos! Eu acertei ele! Ele não é um fantasma! Vamos! Vamos! Depressa! Depressa! Vamos! Rod! Rod, esse é o sangue dele! É o sangue dele! Eu tirei a arma dele! Eu tirei a arma dele sozinho! Eu não sou esperto! Eu não sou esperto, Rod! Eu não sou... Ele está por perto. Peguem tochas e revistem a vila de novo. Andem depressa. Vamos! Ei, Nick. Não se esqueça de olhar debaixo da janela. Tá certo. E se eu achar um fantasma, eu dou ele pra você. Ei, Dick, você acha que esse cara existe mesmo? Eu não sei o que pensar agora. Eu acho que eles são todos doidos. De qualquer modo, é problema do Murdoch. Eu não quero ser morto como aqueles caras. Nem eu, nem você, amigo. Não vale a pena. Vamos falar com os outros? Por que não? Vamos tentar. Se eles concordarem, a gente pode ir embora. Todos. Claro, mas de qualquer jeito, não tem ninguém aqui. Os homens estão começando a ficar assustados. Estou perdendo o controle. Ei, Brett. A gente está indo embora.
Vocês todos aceitaram o dinheiro que ofereci para vocês. Esse era o trato. Não vou embora agora, ficou claro? Esse lixo é todo seu. Vai se arrepender por isso. Não, não tem importância. Bem, se quiserem ir embora, podem ir andando. Muitas graças, Sr. Murdock. Você não vai a parte alguma. Atira todos. São mais um bando de ovelhas, isso é o que são. Desçam desses cavalos. Eu juro que se tentarem ir embora, será o último gesto que farão na terra. Provavelmente fizemos exatamente o que ele queria. Agora é melhor esperar o amanhecer. Vocês tratam de limpar essa bagunça. Ao trabalho, rapazes. Os homens estão em volta da casa, Sr. Murdock. Tem que estar em algum lugar. Não se preocupe. A gente acha ele de manhã. Já está para clarear.
Eu tenho que ir até a igreja. Desculpe, Sr. Luke. Não pode sair daqui. Ordens do seu irmão. Ah, bem, então eu acho que eu posso esperar. Desculpa. Tente falar agora, se puder. Dessa vez você perdeu o jogo. Está tudo acabado agora. Você não pode escapar. Eu esperei por muito tempo por este momento. Agora você não pode se salvar. Ninguém pode te salvar. Paciente, muito paciente. Leva um tempo para morrer. Seu irmão mais novo deu uma pancada na minha cabeça e foi para a igreja. Ele está procurando o Django. Vamos embora, homens. Ei, Luke!
Estão me procurando. Rod Murdoch, morto em 17 de novembro de 1881. Hoje é seu dia, Murdoch. Isso mesmo. É o meu dia de corrigir um erro que foi cometido há muitos anos. De algum modo, você sobreviveu. Faça isso se puder, Murdoch. Django! Django! Django, onde está você? Não, por favor. Espere. Olhe o que eu tenho. Me deixe ir com você. Podemos ser ricos para sempre. Não viveremos para sempre. Espere um pouco, Django.